E aí, galerinha, chave do canal, beleza? Cusi Mini Trucks na área novamente com mais um vídeo para vocês. Mais um vídeo aí com 5 miniaturas mais caras da internet. Nesse vídeo eu selecionei 5 miniaturas aí, mano, que tem à venda no Mercado Livre, no Brasil, todas disponíveis aí à venda. E essas 5 aí não são Tamiya, não são de controle remoto, porque a gente já sabe que essas de controle remoto aí o preço é muito alto e botar no vídeo não ia ter graça. Eita, nós. Meu Deus do céu, Berg. Do nada, mano. E botar no vídeo não ia ter graça, né, velho? Porque, tipo, as miniaturas de controle remoto a gente sabe que já são mais de 10, 15, 20 mil. Enfim, bora conferir o vídeo de hoje. Chave que é chave, já se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho que ajuda demais. Valeu! Bom, a primeira miniatura do vídeo é um Iveco S-Way. Agora tá começando a aparecer, né, mais miniaturas aí do Iveco S-Way, que foi lançado aí esse ano ou em 2022? Eu acho que foi esse ano, né? Agora tem essa miniatura aí da Tecno. Essa miniatura aí, ela tá por R$2.150. É uma edição especial do La Casa de Papel. Se liga só que miniatura top essa daí, velho. Então, pessoal, se liga só nesse Iveco S-Way. Limitada edição Iveco S-Way La Casa de Papel, R$2.150. Esse aqui tem que ter o pataco. Nem eu tenho os pila pra comprar esse daqui. Cara, que miniatura da hora, hein, mano. O Iveco S-Wayzão. Ele tá numa pegada europeu, né? Mas ele tá vendo aqui no Brasil, ó. Ó o espelho aqui com a máscara, tem a pintura. Quem conhece o estilo europeu sabe, né? Que lá na Europa é bem fácil de ver caminhão assim, ó. Eles fazem com pintura de série nas laterais, enfim, lá fora é bem famoso. Que da hora, mano. Ele tem aqui, ó, ele é 6... Cara, agora esqueci o nome desse implemento aqui, ó. Que tem um eixo simples aqui no meio. Mas bem da hora, olha só. A parte da máscara aqui atrás. Ele tem uns canosão de inox aqui, ó. Bem na pegada europeia mesmo. Aqui a caixa dele, né? Tecno. Qualidade original, enfim. Ele não é custom, ele é original Tecno mesmo. Aqui embaixo tem uns números, não sei dizer o que que é. Ó, aqui mais uma foto dele aí com... com um pedaço da caixa, não sei se é um banner, enfim. Aqui a parte da frente dele tem Bella Ciao aqui no vidro, olha que engraçado. Roland aqui no parasol. Tem um defletorzão, tem os bonecos Michelin aqui em cima. E vequinho massa, hein, mano. Tá top esse way aqui, ó. Aqui a mulherzinha do lado aqui. Os atores da série, né. Uma série bem top mesmo. Aqui atrás tem as especificações da caixa. Tá escrito até em português, ó. Essa é uma peça para colecionadores, não apto para menores de 14 anos. Então, não é apto para crianças aí brincar, né, mano? Ele já deixa especificado. Isso aqui é para colecionar, para coleção. Da hora. Que vocês acharam? Ó que top a caixa por dentro. Eu curti, mano. Mas se eu tivesse dinheiro, eu não sei se eu compraria. Eu fico com o pé atrás. Uma perda de tempo. Segunda miniatura do vídeo é uma muriçoca raiz por R$ 3.888, feito aí pelo HC Arts. Eu acho que ele já apareceu no último vídeo, inclusive. É uma miniatura toda artesanal. Uma muriçoca carroceria enorme. Cara, muito top, se liga. Aí a muriçoca, então, uma muriçoca amarela, né? Uma cor bem massa, que eu acho, para pintar um 1513. R$ 3.888, dá para parcelar em 10 vezes de 388. Uma miniatura bem artesanal, por isso que o valor dela é um pouco mais alto. Ela é escala 1/14, eu acho que pelas rodas, ou 1/16. Não, acho que essa roda aqui é artesanal, achei que era aquelas de plástico. Agora eu não sei dizer a escala certa, que não diz no anúncio. Mas é grande, essa aqui é grandona, hein? Ó, mas tá top, hein? A cara preta aqui, ó, bem feitinha. Ó aqui, ó, mais um detalhe de lateral. Acho que é ele mesmo que faz aqui o pneu. Aqui tem uma foto dela com o xenon aceso, aí, ó. Símbolo da Mercedes na grade, coisa linda. Aqui, ó, de lateral, como é que ele é, ó. Com a carguinha amarrada aqui, ó. Carregada aí. Cê é louco, mano. Os detalhes marrom aqui no chassi, tanque Beppo. É muito detalhe, né, mano. Pensa pra mexer numa miniatura dessa, desse tamanho. Deve dar um trabalho danado, hein. Aqui o detalhe da caixa de bateria, o cilindrozinho aqui, o escape. Tudo da época. Aqui tem os disjuntor, né, pra ligar aí. Ligar os xenon ali, os farol, enfim. Olha aqui, ó, de traseira, carrocerias costa, que da hora. A lanterna, placa, abençoada ali no lameiro, faixa refletiva de verdade aqui, ó, no para-choque, que da hora, mano. Show de bola, hein? Parabéns pelo trabalho aí. Tem até os parafusinhos aqui na régua, mano. Cê é louco, mano. Top, hein? Muriçoca, ó, pra quem tiver o pataco e quiser comprar, quase 4 pila essa muriçoca aí. Cê é louco. Agora vamos para as miniaturas
Passando dos 10 mil reais. Essa eu vou até conferir o preço aqui, mano. É um Kenworth que não tem foto, inclusive, da miniatura no Mercado Livre, mas eu consegui, garimpando aí na internet, achar umas fotinhos dele aí de como que é a miniatura. Ele tá por apenas R$19.500 esse Kenworth. Se liga só que miniatura é essa aí. Tem a venda no Brasil, hein? Tá disponível no Mercado Livre. Se liga. Tá aí o Kenworth, então, e o anúncio dele é bem estranho, né, mano? Porque não tem foto da miniatura, é só da caixa. Então eu creio que seja uma miniatura embalada, mano. Tem até um lacre amarelo aqui, ó. E aqui no canto dá pra ver que é só caixa também. E ele tá por R$19.500. Creio que antes de comprar você teria que conversar antes com o vendedor. Mas embaixo ali diz que é uma miniatura rara. Eu achei na internet, aí nos sites gringo, a foto dessa miniatura aqui, ó, pra vocês verem como é que ela é. É uma plataforma. E olha só o preço, mano. R$19.500. Quase 20 mil, né? Bem dizer. Olha só o tanto de eixo que tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14. É, galera, dos 14 eixos aí, Miguel. Eu tava vendo, parece que essa parte aqui reparte, ó, mano. Dá pra tu desengatar ela. Tem até a venda na internet só o cavalo, por ela ser uma miniatura cara. Tem a venda na internet só o cavalo. Tem a venda na internet só essa parte aqui. Tem a venda na internet só essa parte aqui do meio também. Se o cara quiser ir comprando por parte, né, carreta. Inclusive, tem uma foto dela na vida real, ó. Eu achei no anúncio dessa miniatura gringa ali. Tem a foto do caminhão na vida real pro pessoal ver como é que é. E é igualzinho mesmo. Tá, então, ó, mano. Kenworth de R$19.500. Disponível aqui no Brasil pra comprar também, pra quem tiver o pataco. É comprido, hein, velho? Você tá doido, mano. Isso aqui é aquelas carretas de carga especial, né? Aquelas cargas com excesso lateral que vai os batedor junto. Mas olha só o tamanho. Aqui tem até na caixa um tamborzão, né? Parece uma caixa d'água, enfim. Tá aí, ó, mano. Pra quem quiser comprar, tá em Nova Lima, Minas Gerais. Aí disponível para envio, hein? Meu Deus do céu. A quarta miniatura do vídeo é uma miniatura de caminhão de bombeiro. Esse caminhão de bombeiro, quem é mais das antigas vai lembrar. Na minha cidade tinha um caminhão de bombeiro desses americanos aí. Nos corpos de bombeiro do Brasil, às vezes tem esses caminhão americano grandão dos bombeiros. E tem uma miniatura dele no Mercado Livre também, que tá por R$25.000. Ele é na escala 1/32, abre as portas, enfim. Vou mostrar mais detalhes aí depois do corte. Se liga só. Tá então, mano, olha só o caminhãozão de bombeiro Franklin Mint. Quem é das antigas vai lembrar desse caminhão e só tem essa foto no anúncio. É mais uma miniatura que teria que conversar com o vendedor antes de comprar, até pelo preço, ó, R$25.000. Caro. 1/32, ela é grandinha, né? Olha só, eu achei umas fotos dela na internet, então, graças aos sites gringos aí, né? A gente tem em mão algumas fotos dela aqui, ó. Cê é louco, mano. Esse caminhão dos bombeiros, eu lembro que tinha um aqui na cidade, nas antigas. Agora não tem mais, não sei se venderam, levaram para um museu, mas era normal de ver nos corpos de bombeiros aqui do Brasil alguns caminhões americanos assim, ó, quadradão, igual esse daqui. E esse aqui, então, é um que tá por 25 mil, a réplica aí de um caminhão de bombeiro. Ele abre a porta, ó, tem os detalhes ali de volante, banco. Uma miniatura bem completinha, né? Ela abre até a porta aqui, ó, de trás, aqui onde ficam os passageiros, né? Os bombeiros passageiros. Não sei como é que chama. Aqui, ó. Só achei zoado essa dobradiça aqui, né, mano? Parece dobradiça de janela. Parece a dobradiça da minha porta aqui da minha casa, velho. Isso aqui que ficou meio zoado por uma miniatura de 25 mil. Até na porta da frente tem, ó. Mas enfim, de certo é o espaço, né, que ia ficar ruim pra botar uma dobradiça ali dentro. Cronômetros aqui, não sei como é que chama esse reloginho aqui de bombeiro. Não sou entendedor de bombeiro, então me desculpem aí. Aqui atrás tem sirenezinha, tem todos os detalhes, ó. Cara, é muito detalhe, mano. É uma miniatura, assim, chique demais, ó. Olha a altura que sobe a escada, velho. Você tá doido, mano. Eu queria ter os pila pra comprar uma dessa só pra esticar a escada, ver a altura que vai. Aqui parece que dá pra esticar mais ainda, ou não. Bom, enfim. Aqui, ó, tem outra foto da escada, né, que eu achei. Olha a altura que vai a escada. Aqui do outro lado tem os engates das mangueiras, né. Olha que top, mano, muito realista, cara. Realista demais. Aqui em cima tem mais uns negócios ali de bombeiro. Ela vista por baixo, olha só. Os detalhes aqui, ó, da caixa do motor. O escape. Miniatura chique demais, muito bem trabalhada. E no anúncio diz que tem muitos detalhes dela aqui que é feito à mão, velho. Muitos detalhes aqui são feitos à mão, por isso que ela é um pouco cara também. Olha só lá de frente, tem até um sininho aqui, ó, mano. Top demais, hein? Tá, então, o Franklin Mint dos bombeiros, ó. Tem até o detalhe aqui da mangueira
E dá pra engatar aqui na ponta da escada, né? Nossa, muito top essa miniatura. Tá aí o Franklin Mint. Essa miniatura é de 25 mil reais, hein? Você tá doido? Essa é cara. Porra! Tudo isso? A quinta miniatura, pra finalizar o vídeo, então, é esse Bob aí que tá por 220 mil reais. Eu até fiz uma simulação pra ver se dava certo e dava, mano. Dá pra parcelar no cartão lá. Eu quase que comprei sem querer ainda, só pra fazer o print ali pra mostrar pra vocês. Mas não consegui fazer o print ali, porque senão ia ter que fazer o negócio da compra parcelada ali, não ia dar. Aí fiquei com medo, vai que eu compro sem querer, mano, uma miniatura dessa por 220 mil real. Se liga só no anúncio, cara, misericórdia, 200... Essa aí foi a mais cara que eu já mostrei aqui no vídeo, hein, mano, se liga só. Tá, então, ó, mano, miniaturas de caminhão, diz lá no anúncio, por apenas 220 mil reais. Dá pra pagar parcelado, eu até fiz um teste pra ver se era esse valor mesmo, e é mesmo, quase que eu comprei sem querer, como eu falei pra vocês. Quase fiz a cagada aí, mas enfim, ó. Chegará grátis entre os dias 23 e 28 de agosto. Não sei o dia que você tá vendo esse vídeo aí. Tá, então, tem um Constellation aqui, ó, mano. Olha o tamanho do farol e da grade. Você é louco, mas é uma miniatura artesanal, né? Talvez eu creia que ele tenha errado aqui no valor. Acho que não seja isso. Aqui tem um branco também. Tem um Constellation branco. As rodas tradicionais, aquelas de plástico lá, do pessoal que monta esse tipo de caminhão aqui artesanal. Creio que o valor tá um pouquinho exagerado. O que, que vocês acham? Eu achei meio estranho esses farol aqui, né? Aqui, ó, tem uma foto um pouquinho melhor aqui do Constellation branco e do azul. É, o que, que vocês acham? Aqui ele botou no vidro, ele botou aquelas capas de caderno, né, mano? Aqueles cadernos encadernados lá, que o cara fazia trabalho da escola. Ó, dá pra ver por causa da telinha. Ele colou aquele pedaço lá, velho. Você é louco. Aqui tem uma 113 no anúncio também, que deixa mais confuso ainda. A gente não sabe qual dos caminhões que é ou se é todos. Mas enfim, ali diz que é miniaturas artesanais. Ó, 113 na caçamba aí também. Parabéns aí pelo trabalho aí, meu amigo. Muito bem feitinho as miniaturas artesanais. Claro, tem coisinhas a melhorar, mas enfim, esse aqui não é avaliando miniaturas, e sim as mais caras da internet. E quando você bota a mais cara lá no Mercado Livre, vai aparecer esse anúncio aqui por 220 mil reais. É os pila, né, mano? Se eu fosse um bilionário, eu queria comprar só pra ver o que ia chegar na minha casa. Será que ia chegar um Bob ou será que ia chegar todos? Enfim, meio estranho, porque vocês sabem que no Mercado Livre é assim. Tu compra e espera chegar, né? Por isso que eu botei nesse vídeo, então, as miniaturas de 220 mil reais. Pela, mano! Os morros de inveja, é só pra quem pode aí, ó. Mas ó, se você não tem dinheiro pra comprar uma miniatura de 3, 4, 20 mil, 220 mil reais, tem o meu Ivequinho dele que tá disponível à venda. 200 reais mais frete, beleza, pessoal? Ó, esse daqui foi montado no canal, rodinha 3D, diretão embaixo. Essa miniatura aqui é top. O Rios dela lá no Instagram fez bastante sucesso, o pessoal curtiu demais. Só me chamar lá no direct do Instagram e diz: ô, Cus, tô interessado no dele, que eu já envio pra vocês nessa semana. Beleza, pessoal? Chama lá. Tá disponível à venda, 200 pila mais frete. O bagulho é top, hein? Você tá doido. Vou ficando nessa. Até o próximo vídeo, então, pessoal. Obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Valeu! E aí, Cuso Mini Truck? Tesouro da favela!